Prepare o chandon, meu bem, hoje a noite é nossa. E aí galera, eu sou o César Menotti. E o Fabiano. E no dia 5 de novembro nós faremos um super show no Stephen Centro de Eventos. E a FM Super, a número 1, vai levar você para conhecer a gente no camarim. Para concorrer é só se inscrever nos canais de comunicação da FM Super. Sertanejo é na Super, a número 1. FM Super.